gerade aqui nos presente, Betinho. Thank you.
saudar todos os devotos que estão aqui presentes. Na nossa bandeira eu trago o ramo da profecia. Senhora de Fátima e a Sagra da Família. Licença dos devotos, vou mexer nas escrituras.
costumava-se naquele tempo as mulheres dos hebreus e oferecer no templo seus primeiros filhos deles, que com esta cerimônia de suma veneração de todas as elites era a purificação. Portanto, foi a senhora, por celestial destino, como as outras no templo, ofereceram o menino. Naquele dia no templo, estava um velho varão com o espírito ilustrado. Era o velho Simeão. Conhecendo o menino, encheu de grande fervor, entoou devotamente um cântico em seu louvor, com satisfação dizendo: em paz vindos meus dias, os meus olhos contemplaram o prometido Messias. Uma célebre viúva, que ali também se achava, de Simeão os louvores, os seus também se juntaram. Era a profetisa Ana, que sempre estava no templo, a todos edificando, com virtude e com exemplo. Acabada a cerimônia, pelas leis que faziam, do templo purificada, saiu a Virgem Maria. Pai e Filho, Espírito Santo, vou parar com a cantoria. Pode aplaudir. Pode aplaudir que ele merece, né? E pelo que eu vi, ele é fã do Parada Dura como eu. Rapaz, você chegou no Parada, todos por mim, fechou com Parada Dura. Você fez uma viagem aí e eu consegui realizar meu sonho agora no início do ano, que foi apresentado no ano passado, no meio do ano, apresentado lá em Guarabara. Agora com Creone, Leonito e Xonadão. Tivemos lá um show espetacular. E o Triparadador é top, né? Sanfona do saudoso Mangabife. Bom, mas vamos lá, que o tempo é curto. Eu quero agradecer você novamente, dizer para você que enche de orgulho para a gente receber esse jovem, né? E com essa turma bacana aí, com essa bateria, nota 10. Aí o Juraci tem que dar 10, né? O Juraci falou, aí tem que dar 10, né?
Mas então que você leve um abraço da sua excelência, o prefeito Dr. Fabrício, nosso vice-bananeiro, nossa secretária Ana Beatriz, né? E o público presente aí, uma salva de palmas novamente. E eu estou aqui pelo prazer de receber o Nascimento! Eita, garoto! Quando você anda, rapaz? Beleza, canta calo, né? A gente roda tudo aí, né? Também com os eventos, com você. E a gente... O futuro da nossa região. Aí, vamos aplaudir mais uma vez aí, ó. Maravilhosa, belíssima apresentação dos meninos aí. Que Deus abençoe vocês mais uma vez. Que leve de volta aí com segurança, tá bom? Muito obrigado a vocês, em nome do prefeito, Dr. Fabrício, vice-bananeiro.